Salve, rapaziada, beleza? Tudo tranquilo com vocês? Tudo na paz? Desculpa a minha ausência aí, porque essa semana foi meio corrida pra mim aí. Acabei adquirindo ainda dois casalzinhos de ganso. Aí você sabe o que é, né? Filhotinho, tem que ficar tomando conta, faz barulho. Então não tava dando pra mim focar 100% aqui no vídeo. Mas estamos de volta aí e vamos nessa, né? Ó, os eventos que tá rolando aí, né? Trazer atualizações pra você. Tá tendo um evento de Master e Mistress Stones, né? Que é aquelas pedrinhas para você upar. Se vocês abrirem o jogo de vocês, eu vou até passar aqui para outra tela minha. Quer ver? Deixa eu só trocar aqui para minha outra tela. Ó, estamos aqui com o nosso condomzinho, né? Olha, tá 157. Depois eu faço um vídeo falando sobre ele. Ó, se a gente for aqui no shopping do jogo, a gente pode estar vendo aqui, ó, em especiais, na segunda página, tem essas duas caixinhas que é pro Zero Taburcoins. Eu vou estar até comprando elas, que eu não comprei nele ainda, ó. Tá vendo? Ela veio aqui e a segunda veio aqui. Pronto. Que uma caixinha é um 7, né? Esse daqui é um 7, vai ser por 7 dias. O 7 Blood Angel mais 11. Ele tem a duração de 7 dias. E tem a arma e o book que vai vir nessa caixinha aqui por 7 dias também. E ela é por 0 Dabrucoins. E como funciona esses itens aqui? Você tem 7 dias para utilizar eles, né? Mas se você vir aqui no site, né? Vamos estar voltando aqui para o site. Se você voltar aqui no site, tá rolando esse evento da Mystery Stones, né? Que essa pedrinha aqui, ó. Deixa eu descer aqui para baixo para ver se tem alguma foto. Aqui, ó. Essa pedrinha aqui, ó. Master e Mystery Stones. Então, o que que acontece? Você vai lá no site, né? Vai pegar aquelas duas caixinhas e conforme a classe que você tem, vai vir, tá vendo? No caso do Blade Knight aqui, né? Vai vir o 7 e duas armas. Ou se não, se for de energia, né? Vai vir uma espada, um shield e o 7. O SM, né? Vai vir a staff e o 7. A elfinha vai vir o. Vai vir aqui a Weapon, né? O arco dela e mais o 7. O MG. Se for de uma mão, vai vir uma arma. Se for de duas mãos, vai vir duas armas. Se for MG de energia, vai vir duas staff. A Summoner vai vir um Blood Angel Stick, né? O Book e o 7. O DL também, né? Vai vir a Spectre, né? O 7. O RF, creio que quase ninguém tem RF no servidor assim, né? Mas vai vir a mesma coisa. A GL também, arma e 7. Todos eles vai vir, tá vendo? Aí no caso do Kundum também vai vir a Staff, né? O Book, que nem eu tinha falado, o 7 e a Lemuria também. Vai vir a Orb e o 7. Então o que que acontece? Você pode estar comprando essas Mystery Stones no jogo. Se eu não me engano, o pessoal está vendendo acho que por 100 Brez. Se não me engano, até esse tempo atrás eu lembro que estava custando aí 60 Brez, mas parece que andou subindo o preço. Tem que dar uma pesquisada certinho para ver o preço. Mas eu sei que também que está vendendo por W Coins. Acho que até aqui embaixo aqui ela fala o preço. Quer ver? Deixa eu ver se tem aqui. Aqui, ó. Uma sai por 900 W Coins. 10 mais uma, no caso, seria 11, sai por 8 mil W Coins. E aqui, ó, opa, vamos ver se sai essa questãozinha aqui, ó. E aqui você tem 10 mais uma Mysterium Box, né? Que é 8 mil W Coins também. Essa Mysterium Box, se eu não me engano, pode estar vindo Rude, ó, que nem ela fala aqui, ó. Você pode pegar 10 mil Rude, 50 mil Rude e 100 mil Rude. Então você pode pegar os Rude aqui também. Aí vai de cada um. Então o que que acontece? Como funciona o evento aqui, né? Você vai pegar a Mystery Stones, vai colocar em cima do item. Se ele vir 3 option ou 3 option mais look, né? Ela vai ficar eterna. Aquele tempo de 7 dias, né? Vai ficar eterno. Você vai ficar com ela eternamente. E no 7 é a mesma coisa. Se você colocar num 7. Mais 11, né, que ele vem lá, você colocando ela e pegando ao status mais 15 e look, ele fica eterno. Só para lembrar, pessoal, essa parte de ao status mais 15 aqui é meio complicado, porque eu já vi bastante gente já, uns relatos do pessoal tentando colocar look, né,
no set, e geralmente vem look e set status. 15 status aqui é meio complicadinho de estar tá vindo, entendeu? E tem que ser 15 status. Não adianta vir o look e ao status mais 7 que ela não fica eterna. E é a mesma coisa aqui, tem que ser 3 option, ou no caso, 3 option mais look para ela ficar eterna, entendeu? E eu já vi relatos aí de pessoas gastar tipo 10 Mystery Stones em uma única parte do set, ou em uma única arma ou shield que seja aqui, né? E não pegar o itens. Então, tipo assim, é de sorte. Então tem que ter sorte para poder pegar. E aqui embaixo fala, né? Igual que é os itens, né? Excelente Damage, Ataque Speed e Level 20, se eu não me engano, que vai vir aqui para poder ficar fixo, né? Então. É da sorte, né? E aqui tem um rank, né? Quem gastar mais, né? Um eventinho aí, pay to win, né? Quem gastar mais aí, que fica em primeiro lugar e segundo lugar, vai poder escolher entre uma asa level 4 e um 7 brilhante. Mas eu acredito que ninguém vai pegar o 7, né? Porque a asa geralmente ela tem um valor no game maior, né? Quem fica entre o terceiro e quinto lugar vai pegar a staff aqui, né? Ou a mantícora, o item que quiser, né? E os outros vai pegar aqui Rouge, Mystery Box e bom. Aqui já tem um rank, né? Como ele já começou, né? Tô fazendo esse vídeo aqui, como eu falei, meio atrasado, não consegui fazer antes, até queria, não consegui fazer antes, né? Então ela já começou aqui, ó, do dia 10, né? 11 do 10 e vai acabar dia 1 do 11, né? 1º de novembro acaba. E também, para quem já tem o itens, né? 3 options de Rare Ticket também. O que que acontece? Você pode estar tá colocando. Se você tem um item, né? 3 options, você pode estar tá tentando colocar também ele 3 options mais look. Tá? A porcentagem está aumentada em 100%. Mas aqui, pessoal, eu falo para vocês que é ilusão, viu? Porque, tipo assim, vamos colocar a chance para pegar 3 option é tipo assim 0,01, dando exemplo, entendeu? Para pegar 3 option look é 0,001, aí aumentou 300%, entendeu? Não vai pensando aqui, nossa, tá 300% aumentado, então se a chance era de 10%, eu tenho 300% de chance de pegar. Não, não é bem assim. E é a mesma coisa para colocar o status, né? Se você já tem uma staff, né, dando exemplo aqui, né? Você tem uma staff 3 option, né, e look, você pode estar colocando all status, que é aquele bônus que coloca no item, e dá para pegar também o damage decrease, né, no set, se você tem um set all status mais 15 look, né, o que geralmente são os sets aí de rare ticket, você pode estar tentando colocar também o bônus. Mas é uma coisa só, tipo, deixando uma observação, eu notei que na stick, né, que eu tinha da minha summoner, o all status aqui, você ganha 40 pontos. Só que ele gasta um pouquinho mais de desenho também. É igual aquele option de Geoff Life. Acaba aumentando um pouco o gasto de desenho. Então, eu acho assim, isso aqui é mais pro PVP, né? Pra quem vai pro PVP, vale muito a pena colocar. Eu acho que o pessoal que é mais PVM, não vejo que seja tanta vantagem assim, não, de colocar. Se você tem, tipo, que nem o Kundun, né? Ele usa a staff e o book. Então, se você conseguir colocar nos dois, né? Você vai aumentar em 80 pontos em cada status, né? Que é aquela aba do C. Então, tem que parar e pensar e ver certinho. Ver os gastos, né? Como eu disse, né? Não é tão barato assim, né? Porque não. 11 pedrinhas desse aqui é 8 mil W coins. 8 mil W coins está sendo na faixa de R$ 360. Então é um valorzinho meio alto. O segundo evento que está tendo no jogo, né, é esse daqui do Halloween. Evento de XP, né? É o Halloween Monster, né? Ele começou hoje, né? E ele vai até o dia 1º de novembro. Ele está tendo um evento de boost, né, de XP, que é o quê? Os monstros tem 30% a mais de XP durante um certo horário, né, que ele fala, né, das 21 UTC, né, até as 3 horas UTC. Aqui no Brasil vai ser das 6 horas da tarde até a meia-noite. Vai ser o evento de XP. Então, das 6 horas da tarde até a meia-noite, você vai ter um bônus de 30% no XP. E os monstros, durante o dia inteiro, eles estão com 20% a menos de HP, né? Então, os monstros estão morrendo mais fácil. Então, vamos dar um exemplo. Ah, eu estava upando em Fereia e eu estava fazendo ponto 50. Então agora provavelmente você vai fazer tipo ponto 60, porque os monstros estão mais fracos, você está matando mais rápido.
Consecutivamente, você vai ganhar mais XP, né? Porque mesmo que você só seja 6 horas da tarde que o evento de XP, você matando um monstro mais rápido, você está fazendo uma kill maior no spot, você está ganhando mais XP. Tá rolando também, pessoal, esse evento do Halloween aqui, né? Tá caindo essas boxes aqui. Essas boxes aqui eu já notei que vou até mudar de novo pro jogo para explicar como faz para vocês pegarem essa box aqui, né? Essa box aqui, se eu não me engano, quer ver, ó, ela tem o nomezinho dela aqui, ó. Quer ver? Mas é só colocar, acho que é Picnic, se eu não me engano. Quer ver, ó? Deixa eu só ver se acho que eu coloquei no meu SM porque eu catei uma no chão. Mas quer ver, ó? Deixa eu só ver aqui rapidinho aqui para falar certinho para vocês. Vou escrever, ó. Ó, pessoal, tô aqui com o condomzinho. Eu não peguei nenhuma ainda, mas eu tava olhando ali no meu MG, né? E é o seguinte, a box cai, parece uma abóbora, né, daquelas do Halloween, sabe? Que ela tem a caretinha. Então vocês podem estar colocando apenas assim, ó, que ela já pega. Você vem aqui, né? Marca essa opção aqui para pegar os itens, né? Vem aqui, provavelmente vocês pode ser que não esteja marcado aqui. Vocês marca. Se vocês marcar esse evento itens, ela não pega. Você tem que colocar um nome. Eu percebi que a minha não estava pegando. Então, por precaução, vocês vêm e coloca apenas assim, ó, P minúsculo King, entendeu? E dá um adicionar. Que daí já vai começar a pegar sozinho. Ou se não, se vocês quiserem, vocês podem colocar o nome completo dela também, né? É, não completo, mas o nome dela assim, ó. Também. Que vai também vai catar. Com esses dois, deixando dessas duas maneiras, né? Peking, ou se não, Pupking aqui também. Ela cata do mesmo jeito, as boxezinhas que vai caindo no chão, tá? Com esse condom aqui, como o inventário dele estava cheio, eu não deixei marcado, não peguei nenhuma ainda. Então vamos voltar aqui pro site. Então, pessoal, é essa forma que vocês vão estar catando essa box aqui, tá? E dela vem alguns itens aqui. Eu acho esse evento assim bem fraquinho ficar catando essas boxes aqui, porque só cai aquelas poçãozinha que aumenta o HP, aumenta o ataque speed, cai uns brinquinhos também de transformação. Entendeu? Eu não vejo que seja assim tão lucrativo assim catar essas boxes aqui. Mas cada um é cada um. E aí tem o evento, né? Que é um evento meio pay to win, né? Que eu vou usar o Google Lens aqui para estar traduzindo para vocês. Deixa eu abrir meu celular aqui, né? E é o seguinte. Deixa eu tirar uma fotinha aqui para eu poder estar traduzindo para vocês. Então, esse evento ele vai ficar do dia 18 ao dia 1º de outubro. E como funciona? Você vai ter que fazer as missões, tá vendo? Do dia 18 até o dia 23, né? Que é às 24 horas, né? Que seria até às 9 horas da noite. Você tem que cumprir essa missão. Você cumprindo essa missão, você vai ganhar 5 Breath of Glitter, né? Que é a bola de 200%. E aí, o que acontece? Compre um produto do evento durante o período do evento. E o que seria comprar esse evento, esse produto aqui do evento? É o produto que eles estão vendendo lá no site, entendeu? Ou você pode estar comprando no jogo. Deixa eu mostrar aqui para vocês no nosso condomzinho. Vocês vão vir aqui no shopping, né, como eu falei. E tá aqui, ó, nessa especial aqui, né, na aba especial, na aba de W Coins, especial. Você vem na segunda aba aqui, ó. E tá tendo essas. A Mystery Stones eu acho que não entra, mas eu acho que é esses boosters aqui, ó. Esses boosters aqui que estão entrando no evento, creio eu. Posso estar enganado, posso estar enganado. Como eu já disse, não sou dono da razão. Mas se eu não me engano, eu acho que um desses aqui vocês têm que estar adquirindo. Entendeu? Aí vocês estando adquirindo algum desses daqui, vocês vão estar fazendo aquela missão. Se vocês quiserem apenas só por fazer, né? Vocês podem estar comprando esse daqui de 800 W Coins, que vai sair na faixa de R$ 16, né? O pacotinho de W Coins. Aí, se você for, né, level 400 mais, você compra o Master Box 1 aqui. Se você for
level inferior, né, a 400, se for level aí 380, level 120, você pode estar comprando esse outro aqui, né, ó, que é o normal booster 1. Sempre se atentar, normal é abaixo do level 400 e o master é acima do level 400, tá, pessoal? Provavelmente é um desses daqui que eles estão vendendo. Ou talvez, acho que as ball aqui também entre. Não tenho certeza, pessoal, se as ball também aqui entra. Geralmente, eu sei que essas caixinhas aqui geralmente entra no evento. Pode ser que estão escutando uns piadinhos, mas é dos três gancinhos aí, como eu falei, que eu adquiri. Então, eles vão fazer um barulhinho aí, eu peço desculpa para vocês. Então, voltando aqui para o site, para vocês cumprir essa primeira missão, é isso. Que eu me lembro do evento passado do Halloween, foi isso. Eu tive que comprar uma caixinha daquelas lá para estar fazendo essa missão, tá, pessoal? Compre um produto do evento. Então, creio eu que deve ser o produto do evento. Não sei, como eu falei, não sei se a Ball entra. Eu sei que aquela caixinha de XP, como já está dizendo aqui em cima, né? Está rolando o um evento de XP. Então, a caixinha é 100% de certeza que ela vai entrar. A segunda missão, pessoal, que ela vai pedir para vocês, vocês vão ter que fazer do dia 21 de outubro até o dia 23 de outubro. Entendeu? Vocês têm até o dia 23 para fazer, que é alcançar 40 horas de jogo durante o período do evento. Então, o que que acontece? Vocês vão ter que ficar 40 horas online. Do dia 21 até o dia 23, vocês têm que deixar aí o char de vocês logado para atingir essas 40 horas. Ficando 40 horas online, vocês vão ganhar o Scroll Package, né? Que é o kit aqui de Scroll, né? Que vem Scroll de defesa, Scroll de ataque, Scroll recovery, né? Aí, se eu não me engano, eles não estão falando se é o Master ou se é o pacote de Scroll normal. Se eu não me engano, vem os dois. Quando é assim, se eu não me engano, vem os dois. Vem tanto o normal quanto o master. Então vai vir 3 dias esse daqui normal e 3 dias do master. Posso estar enganado, pessoal. Não dou certeza, porque a Herbzen nesses quesitos aqui, ela é bem maluca. Aí tem a missão 3, né? O que que a missão 3 é? Vocês têm que estar fazendo do dia 24 ao dia 27, né? Vocês vão estar fazendo o quê? Caça monstro como Spider, Elixir e Guerreiro Esqueleto em Lorência. Então vocês vão ter que estar matando o quê? Aquelas aranhas, ou as lixias, ou os esqueletos, né? Aqueles guerreiros esqueletos de Lorência. Vamos estar mudando aqui de novo pro nosso Kundum, que eu vou estar mostrando para vocês aonde fica o Spot, pessoal, desse evento. Ó, a gente vem aqui em Lorência. Desculpa pelo vídeo estar ficando grande, ele já está com 18 minutos aqui de vídeo, mas eu estou tentando explicar o máximo possível para não dar nenhum errinho para você estar fazendo o evento aí certinho. Como todo mundo sabe, né, creio eu, as aranhinhas ela nasce nessa região aqui, né? Ó, vocês vêm aqui, é aqui que vai nascer as aranhinhas. Então vocês têm que matar, ela não fala um tanto certo, né? Mais de 100. Tem que matar mais de 100, pessoal. Acabei de ver aqui, ó. Tem que matar mais de 100. Então, ó. Opa, tô dando uma travada aqui no meu notebook. Eita. Deixa eu estar colocando na tomada aqui, que eu não tô com ele na tomada, acho que por isso tá travando. Deve ter acabado na bateria e começou a querer dar uma travadinha. Aí. Beleza. Então, ó, o que que acontece? Aqui vai nascer as aranhas nessa região. E se vocês vierem por aqui, ó, subindo aqui, vocês podem estar matando as aranhas, mas subindo por aqui tem as lixias e tem os esqueletos. Ó. Eu vou mostrar um spot para vocês, que é onde nasce bastante dessas lixias. Ó. É aqui para cima, aqui, ó, perto do cemitério. Então fala, né? Caça monstro como Spider, lixia, esqueleto. Ó, os esqueletos são esses daqui, tá? Vocês têm que matar esses esqueletos. Geralmente eles nascem por aqui. Ó, eu vou mostrar onde fica para vocês os spots, que é mais fácil. Ó. Aqui, ó, tem um spot de lixia, ó, que vai por aqui, ó, subindo. Quer ver? Ó. Ó, aqui, ó. Nessas coordenadas aqui, ó. Tem um spot bem aqui de lixia, ó. Coordenada 169, 227. Essa
Como vocês podem ver aqui, ó, tá vendo? Essa coordenada, ó. Mais ou menos esse lugarzinho no mapa que vocês tomam como referência aqui, ó. Esse quadradinho aqui, ó, fica um pouquinho mais para cima, ó. Vocês vão puxando tipo o mouse um pouquinho mais para cima, ó. Vocês vai ver, ó. Vocês encostando a beiradinha do mouse aqui embaixo, ó, desse quadradinho aqui, ó. Esse quadradinho aqui, ó. Colocando o mouse assim, ó, vocês vão ter o lugar certinho, vai ficar no mapa, tá vendo? Onde que eu tô ali, ó. Como vocês podem ver, tem a coordenada aqui. Outro lugar que nasce, aqui nasce as lixias, né? As lixias aqui, né? Acho que usei o pronunciamento correto do nome, sabe lá. Aí, aqui em cima nasce os esqueletos. Então, ali embaixo, onde eu mostrei, nasce as aranhas. Ali tem as lixias. Pô, por aqui também nasce alguns esqueletos, tá vendo como vocês podem ver? Mas aqui, ó, nessa coordenada aqui, ó. Aqui, ó, bem nesse lugarzinho aqui, ó. Bem nesse lugarzinho, coordenada 118, 211, ó. Nasce esses esqueletos aqui, ó. Então, como tá falando no site, a webzinha, ela é bem, como eu posso dizer, né? Ela fala por enigmas, né? Que nem ela fala, caça monstro como Spider, Lichis e guerreiros esqueleto, né? Que é esses esqueletos aqui. É, mais de 100. Então, o que que vocês fazem? Você deixa aqui no spot, vamos supor, vem aqui nesse spot de esqueleto, deixa aqui atacando, aí vocês vêm aqui, ó, abre essa, clica nesse livrinho aqui, vocês vão abrir, e por aqui, ó, dá pra vocês saber quantos que vocês já mataram, tá vendo, ó? Ó, 25, ó, tá vendo, ó? Vou colocar aqui mais pro cantinho aqui, ó, vamos ver na hora que nascer uma aqui, ó, tá vendo, ó? Nasce umas lixias aqui também, ó, tá vendo, ó? 25, 26, né? Ó, na hora que matar mais um esqueleto, ó. Aqui, ó, matar um esqueleto, ó, 27, tá vendo? Então por aqui, ó, dá pra vocês terem a noção mais ou menos de quantos vocês já mataram. Então vocês vêm, deixa aqui, ó, uma meia hora, 40 minutos, creio eu que já deve ser o suficiente. Mata aí uns 100, 150, 200 aí pra garantir que tá feito, ó, essa missão, tá, pessoal? Então não tem muito segredo, né? Deixa eu voltar aqui pra Davis, vou colocar aqui no cantinho aqui onde ele já tava, né? Que eu tenho que fazer a quest ainda. Tenho que gravar o vídeo ensinando a fazer a quest. Então vamos voltar aqui para o site. Então a terceira missão é assim que faz. A quarta missão é você fazer o quê? Você tem do dia 28 ao dia 30 de outubro, né, até as 9 horas da noite, para vocês fazer o quê? Você tem que entrar no Caster Siege, né, no Budcaster, no Dev Square ou no Shoutcaster, na verdade. É um desses três eventos. Então, aí, o que acontece? Como eu falei aqui, ó, esqueci de comentar, ó, você fazendo essa missão aqui de matar as lixias aqui, vocês vão ganhar um pet esqueleto de 3 dias, mais um esqueleto ringue de 3 dias, tá, pessoal? E nessa daqui, ó, que é você fazer o evento do Budcaster, Dave Square ou o Shoutcaster, você vai ganhar o ticketzinho aqui que você pode entrar tipo 4 vezes em Budcaster, 4 vezes, mais Dave Squares, 4 vezes, né? Então tá falando aqui, ó, entre no Caster Siege, né? No Budcaster, Dave Square ou Caster Siege. Castelo do Caos, mais de uma vez durante o período do evento. Então, provavelmente vocês vão ter que entrar umas 2 vezes a 3 vezes aqui nesse evento, tá, pessoal? E como vocês entram nesse evento? Vocês têm que fazer o cardzinho, né? Porque não tem o cardzinho. Então, pessoal, para estar ensinando vocês como faz esses cardzinho aqui, né? Para poder estar entrando no evento, eu vou fazer um vídeo à parte, porque senão, se eu for fazer esse vídeo, vai ficar muito grande. Então, seguindo aquele guia que eu estou fazendo, né, de guia iniciante, que a gente está fazendo o Kundun, eu vou estar aproveitando para adicionar o vídeo de como fazer esse cardzinho lá. Aqui no final do vídeo, né, eu vou deixar o link abaixo do vídeo como está fazendo o cardzinho, né, do Budcaster e do Dave Square. Porque senão esse vídeo vai ficar muito maçante, vai ficar muito grande. Então, se você fez, né, certinho a missão 1, a missão 2, a missão 3 e essa missão 4, você vai estar ganhando no final, né? Se você completar as 4 missões, você vai estar ganhando um gold de 3 dias, uma asa, né, Angel Devil, de
de 3 dias, essa asa aqui é muito boa. Ela é praticamente quase igual uma Conker, né? Só que a Conker ela dá um pouco mais de dano e essa daqui dá um pouco mais de defesa. E você vai estar ganhando também um Pink Panda de 3 dias. Então, o que você pode estar fazendo, né? Você pode estar usando esse Pink Panda de 3 dias com esse esqueleto pet aqui também, ó. Não precisa estar usando esse esqueleto aqui, Ring. Você pode estar usando o Pink Panda ou esperar algum outro evento que dê um Pet Panda para você estar usando para estar ganhando mais XP. Então, pessoal, teoricamente essa parte dos eventos é isso. Espero que tenha ficado bem explicado, né? Se não ficou bem explicado, vocês deixem aqui embaixo no comentário que eu volto a fazer um outro vídeo ou eu tento explicar aqui nos comentários, tá? E aqui tá falando qual que vai ser as datas que vai ser entregue, ó. Todos os eventos vai ser entregue no dia 25 de outubro, provavelmente. Deixa eu só traduzir para ver certinho. Para não falar nenhuma informação errada para vocês. Deixa eu só confirmar aqui. As recompensas do evento serão distribuídas na próxima terça-feira de cada período do evento da missão. Distribuições das recompensas da missão 1, 2 após a manutenção do dia 25 de outubro de 2022. É a hora UTC, né? Geralmente é assim que volta da manutenção, provavelmente. Missão 3 e 4. E se você concluir a distribuição da recompensa das 4 missões após a manutenção do dia 1º de novembro. Então, vamos resumir, né? Nas próximas manutenções vai ser entregue a 1 e a 2. E no dia 1º de novembro vai ser entregue a essa daqui, né? Então, teoricamente resumindo, vai ser essa. Vai ser isso. Qualquer coisa, que nem eu já ensinei, né? Baixa o aplicativinho aí do Google Links no celular de vocês. Ele vai abrir a câmera, no cantinho tem um botão de traduzir, você coloca aqui a câmera do celular, vai mostrar traduzindo. E aqui tá vendendo, que nem eu já falei no começo do vídeo, né? Tá vendendo os packzinhos de XP, né? O Booster Box 1, você vai ganhar um normal ou master, você pode escolher, né? Um Seal Ascension 1 de 7 dias, Talismã Ascension 1 de 7 dias e 10 Ball, 800 abricões. Ou o Booster 2, né? Normal e Master Package, você vai estar pegando um Seal of Ascension de 2 dias, Seal Ascension 2, né? De 7 dias, Talismã Ascension 2 de 7 dias e mais a Ball, né? Que é o boosterzinho, vamos dizer assim, que é um pouquinho melhor que esse daqui, né? Aí aqui tem as vendas também de Ball. E aqui embaixo tem o boostzinho que é para poder completar, né? Que é o Pet Panda, o Pink Panda, o Seal of Health, o Seal of Ascension e mais as bolzinhas. Então o que que acontece? No meu ver, o melhor pacote que tem é esse Booster 2, né? Que vai vir aqui o Talismã Ascension 2, né? É o Breath of Light. Deixa eu só confirmar se é isso aí mesmo, se não tem nenhum outro. Eu acho que é isso aí mesmo. O packzinho 1 aqui, ó, que é o que vocês vão gastar teoricamente menos, né? Você vai estar gastando aí 1.200 abricões. Mas, para dizer assim, tipo assim, né? A real mesmo, para quem quer fazer um full XP top mesmo, pessoal, o melhor é comprar esses dois aqui. Compra esse Panda Box 1 aqui e o Toad 3, tá vendo? Porque eles vêm o quê, ó? Ó, esse daqui vem, ó, o Talismã Ascension 3, pessoal. O Talismã Ascension 3, se eu não me engano, vai dar aí 150 de XP. Se eu não estou enganado, a mais o 2 que vem lá no outro só dá 100. Esse aqui vai estar dando 50 mais de XP. Vem o Master Seal Health, o Master Seal Ascension, né? E vem mais o Master Scroll Kickness. Esse Master Scroll Kickness aqui, para quem vai upar solo, é bom demais, pessoal, porque vai aumentar seu ataque speed. E aqui, né, vem o Pet Panda, o Pink Panda, o Seal of Health, o Seal of Ascension, né? E a bolsinha. O que eu achei estranho é que vem aqui, ó, Seal of Health, e aqui vem o Seal of Health. Então vocês vão ter praticamente dois of Seal of Health, né? Teoricamente dizendo assim. Então dá para guardar um já para um próximo full XP que vocês for usar, né? Lembrando que se for abaixo do level 400, né, não consegue usar. Se você for 400 mais, você pode conseguir usar isso aqui para um próximo full XP ou usar as solo mesmo.
Então, pessoal, espero ter ajudado vocês, né? Aqui, como eu falei, as vendas de Ball, né? 50 Ball mais 50 Brawl, 1.900 W coins. Aqui vai ser 40 Ball mais 30, né? Ball, 1.600. E aqui no caso, 30 Balls, né? 20 mais 10, 800 W coins. Aqui é para aproveitar com o evento que está rolando de XP, né? Tá rolando evento de XP, então Webzen, aproveita quando tem esses eventos aqui para estar disponibilizando a Ball para quem quiser comprar e mais os pacotinhos de XP. Então, pessoal, se o vídeo foi útil para vocês, deixa o like, compartilha, se inscreve no canal, isso me ajuda demais. E é isso, né? Acho que falei tudo que tinha para falar desse evento aqui, acho que não ficou mais nada. Até onde eu sei, acho que aqui no Webzinho não tá rolando mais nenhum evento. Se não me engano, acho que o evento de Egg já acabou, né? Queria até o dia 11, até dia 11 de outubro. Vamos ver se já acabou ou não. Para não falar que eu tô falando besteira, né? Acabou. Acho que não, acho que tem ainda. Acho que ele vai até o dia 25 de outubro. Deixa só para colocar aqui para traduzir, o período do evento, dia 11 de outubro e dia 25 de outubro. Então tem mais uma semana para estar pegando aqui. O legal desse evento, pessoal, é isso aqui, ó, que eu queria estar falando para vocês, ó, esse coelhinho aqui, ó. Esse coelhinho aqui, ele dá um bônus de Zen durante algum período, né, o tempo de jogo, né, o tempo de jogada, 5 horas ou mais. Então, se não me engano, tipo assim, se você ficou 5 horas ou mais online no jogo, ele tem essa habilidade aqui, ele aumenta o drop de Zen. Então, para quem farma Zen aí, que nem os DL, que hoje foi farmando Zen em DD2, é uma boa ter um petzinho desse aqui, porque além do 7, você vai aumentar um pouquinho mais o drop de Zen. Então, pessoal, acho que é só isso mesmo. Valeu, deixa o like, se inscreva. Fui!